Olá, amigos da Tribo Santas. Eu sou o pastor missionário Giovanni Carvalho, de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, a qual o Senhor nos trouxe a Manaus para pregar o Evangelho. Quando eu cheguei em Manaus, conheci um irmão chamado José. Esse irmão nos trouxe até esse campo missionário, até esse vilarejo, onde aqui é a zona rural de Manaus, né? É um vilarejo onde nós temos mais de 100 famílias aqui, onde moram nesses cômodos. Você filma para nós, por gentileza? Mora aqui nesses cômodos, aqui, essas famílias. E elas são famílias carentes, não tem nenhuma igreja pregando o Evangelho aqui. E Deus tem confiado a nós, essas famílias, para pregar o Evangelho. Precisamos então de contribuições para nós construir aqui onde nós ganhamos. Ganhamos um terreno 14 por 16. Nós temos um projeto de fazer um ponto de pregação aqui, e não só um ponto de pregação, uma cozinha comunitária também, para poder ajudar as pessoas a qual não tem. Nós temos muitas crianças aqui, pessoas, famílias em si, e aqui o desconforto é muito grande, as batalhas do campo missionário é grande, as dificuldades. Temos uma água de poço, você filma aqui? Água de poço, você olha a cor da água de poço para você ver. Ela é barrenta, esverdeada. Essa é a água que nós temos para beber, é a água que nós temos para lavar, para cozinhar. E também não temos nem luz elétrica também, muito mosquito à noite devido a essa zona rural aqui. Precisamos da sua ajuda, da sua contribuição então. Invista no reino do Senhor. Se você quer nos ajudar a pregar o Evangelho, entra no nosso Facebook. O meu perfil no Facebook é Apóstolo Giovanni Carvalho. Você entra lá e entra em contato comigo para que eu venha poder pregar o Evangelho a essas famílias. Ajude-nos, irmão. Agradeço a todos vocês, então, que estão nos assistindo. Desejo a vocês também que a satisfação pessoal faça parte da sua vida e todos os seus projetos que você for fazer, que Deus lhe abençoe, em nome de Jesus.